Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que você tá? Tudo bem? Espero que sim. Comigo, graças a Deus, tá tudo bem. E voltamos hoje com Assassin's Creed Valhalla e mais informações sobre a DLC Dawn of Ragnarok, que está para chegar agora no próximo dia 10 de março, em um conteúdo totalmente diferente, né? Separado aí. Segundo a Ubisoft, é o projeto mais ambicioso para uma DLC, né? E a gente sabe que, se realmente for, segundo o que eles estão dizendo, o negócio tá para ser grandioso mesmo. Bom, na última atualização, como vocês sabem, diversos arquivos novos foram encontrados, né, na versão de PC, e a gente conseguiu extrair bastante coisa que a gente está mostrando todos os dias para vocês. E neste vídeo em específico, eu gostaria de estar mostrando para vocês a armadura do pai de todos, né? A armadura de Odin, aquela que foi divulgada em todos os teaser, em todos os trailers, em todos os materiais, né, de divulgação de Dawn of Ragnarok. Agora eu posso estar trazendo para vocês detalhes sobre ela. Mas antes da gente falar, já peço para vocês que deixem aquele like matadeiro, meu. Não rola não, dá essa força pro Lil, tá? Não espera o vídeo acabar não, já deixa aquele like destruidor agora, que ajuda muito o meu conteúdo, tá? E se ainda não for um inscrito no canal, fica o convite, conheça, né, os vídeos, dá uma olhada no conteúdo. Se você gostar, se achega, se inscreva, porque vai ser um prazer enorme ter você junto da gente aqui no canal. Bom, pessoal, como vocês estão vendo aqui, né, esse é o conjunto de Odin, o conjunto do pai de todos, que vai estar disponível na Dawn of Ragnarok. Não sabemos exatamente qual o momento, né, preciso em que vamos pegar o traje, o que vai ser necessário, se já vamos começar, né, o game, a expansão com esse traje, mas o que eu posso dizer são os detalhes. Então aqui eu tô passando num 360 que a gente está acostumado sempre fazer aqui no canal, para que você possa ver, né, o conjunto num todo, saca só. Com o capuz, manto na verdade, eu achei que era azul, galera, e é um manto verde, né? No trailer parecia azul, ou eu tô doido. Vamos dar uma olhada nos atributos e conhecer a armadura em si. Então, saca só. Este é o Eivor na versão Odin. Na versão Odin. Nova barba, novo cabelo, né? Que é a barba e o cabelo dos anões. Caso vocês não tenham visto o vídeo onde nós mostramos em detalhes, tá passando no cardzinho, é só ir lá dar uma espiada, tá? E pra que que esse negócio serve, meu? Vamos ver. Tecida habilmente para evitar ruídos, com contrapesos decorativos para firmar o passo do usuário e fabricada com precisão para proteger de qualquer temperatura. Todas as peças desse conjunto de armadura podem ser compradas nos domínios de cara. Então aqui eu acho que a gente já tem um norte aí, já tem um spoilerzinho da onde a gente vai pegar esse traje, galera. Cara, vocês estão ligados, a gente já falou sobre ela aqui, vai ser uma valquíria no Dawn of Ragnarok. Inclusive vocês estão vendo aí na tela, né, algumas capturas de B-rolls da própria Ubisoft, tá? É, esse aqui em questão foi postado até pelo maninho Joe Raptor, valeu Joe! E até então eu achei que nós só conseguiríamos tatuagens lá, mas não, ela vai ser um comerciante, né, aparentemente, aqui onde nós vamos poder obter também peças de armadura. Legal, legal, legal. Bom, as vantagens é o seguinte: chance de aumentar o ganho de adrenalina por disparo na cabeça ou golpe em algum ponto fraco. Então, o foco desse traje, aparentemente, é caça, né? Arco e flecha. Quando acertarmos um ponto fraco, tá ligado? Aqueles
pontinhos vermelhos nos inimigos, nós vamos aí ganhar um... vamos ter a chance, né, de 50% de chance de obter de 2 a 3 vezes mais ganho de adrenalina para a gente poder utilizar as aptidões do game. Fora isso, nós também temos um aumento adicional de dano de disparo na cabeça usando o traje, mais 25% de dano de disparo na cabeça. Claramente, então, é de fato um traje pra... ó, vocês estão vendo, eu ia falar aqui pra caça, mas bom, olha a ramificação dele ali, corvo, tá vendo? Então podemos dizer que é pra furtividade, o que não é uma mentira, né? Porque quando você utiliza seu arco e sua flecha, você tá fazendo nada mais, nada menos que um ataque furtivo à distância, na maioria das vezes, certo? Ou tô errado? Me corrijam aí. Fora isso, galera, vocês se lembram que eu tinha comentado com vocês sobre este arco, Olho de Aesir? Olhando alguns B-rolls que a Ubisoft soltou, agora faz mais sentido ser um arco pro Eivor nesse set. Olha aí. Concede um pouco de adrenalina após um disparo na cabeça totalmente carregado. Então ele casa com o traje totalmente. Posso dizer que essa arma, ela é feita para você poder usar com o traje pai de todos. Fora isso, meu, isso aqui é incrível. A empaladora. Eu não sei se eles vão diminuir isso aqui. Eu acho que eles vão descer um pouquinho mais esse quadro aqui, porque ele tá zoado, tá vendo, ó? Pra gente ver a arma, a gente tem que fazer um somebody love aqui, ó. Tá vendo aí? Galera, essa é uma nova classe de armas que vai chegar no game, beleza? A Atgear, né, é uma nova classe, não é uma nova arma, não é um novo tipo de arma. Eu tava achando, né, nos conteúdos que a gente fez anteriormente, que encontramos, né, nos arquivos do jogo, Atgear e tal, eu tava achando que era uma arma, mas não, é um tipo de arma novo. Nesse caso, nós temos a empaladora. Bem feita, era para ser um presente pessoal para a Sublime, mas nunca foi entregue. Qual que é a vantagem dessa arma? Chance de crítico quando estiver com pouca vida. Então ela vai te dar um boostzinho aí de mais 50%, né, de chance para atingir 10% a mais de... não, peraí. Quando nós tivermos com o limite de vida abaixo de 50%, nós teremos mais 10 de chance de crítico. É isso aí. É isso aí. E galera, eu vou fazer um outro vídeo onde eu vou mostrar em detalhes outras Atgear que existem no jogo e que nós encontramos, tá? Então não é só essa que nós teremos na expansão. Nós teremos mais 3 diferentes. Ao todo, 4 Atgear para poder estar utilizando em Dawn of Ragnarok. Fora isso, nós temos o escudo, proteção do pai de todos. Um escudo primoroso e muito estimado pelas Valquírias. Qual a sua vantagem? Aumentar o dano de aptidão quando nós fizermos, né, a aparagem. Quando a gente aparar, por dentro de 10 segundos após a aparagem, nós temos mais 20 de dano na aptidão que a gente for utilizar. Eu achei muito bonito isso, cara, muito bonito o design do escudo. Aqui dá pra gente ter uma noção do tamanho da arma, cara. Deixa eu colocar no modo foto aqui pra gente dar uma olhada melhor, olha aí. É uma arma muito grande e o escudo muito belo também, não? Tá, vamos ver a movimentação. Ó, galera, uma movimentação totalmente nova. Pesado agora. Ó. Que legal, velho. De novo, pesado. Massa, massa, massa. E se eu tirar... ah, peraí. E se eu trocar, né? Peraí.
Qual que é o golpe? Uou, como é que é? Esse é o golpe especial? Pera aí. Ele segura. Meio estranho. Vou ter que testar na prática isso aqui daqui a pouco pra ver como é que funciona. Aqui ele tá segurando com uma mão só. Vamos ver com duas mãos. Não? Ó! Ó a animação, galera. Muito brabo. E o pesado? Caraca. O especial? É, eu preciso descobrir ainda o que que esse especial... Opa, lá. Segurou. Agora com as duas mãos. Que legal ele abrindo a mão, cara. E... eu preciso descobrir o que que é isso, cara. Ó, faz até um barulhinho. Fogo no parquinho? Bora. Caraca! Cara, olha o sangue! Galera, vamos pro lugar onde tem sol, talvez mostre o sangue melhor. Caraca, irmão! Ó o sangue, ó o sangue! Nossa, sensacional essa arma! Esse tipo, né? Essa classe de arma. Deixa ele me ver, senão vai atacar furtivamente. Cara! Cara, na moral, olha esse sangue, essa dança de sangue que essa arma faz, galera. Em pensar que quando a gente estiver enfrentando os gigantes, né, de fogo ou de gelo, é, tudo isso aqui vai ser magma, tudo brilhante, cara, vai ser lindo. Deixa eu entender pra que serve isso aqui, ó. Ô, louco, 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 louco. Vem, vem, de novo. Cara, ele faz isso sozinho, galera. É sozinho. Adorei a finalização. Cara, ele faz isso sozinho. Você só segura. Ó, a gente só segura. E quando o inimigo acertar, o restante... Ah, vem pra cá, mano. Vem aqui. Cara, animal! Quero mais, quero mais, quero mais. Você aí, tiozão. Ah, opa. Cara, essa dança de sangue que eu tô... Olha isso, cara. Ai, que da hora. Segura. Espetacular. Espetacular. Cara, é assassinato isso.
essa arma é um roubo. Essa classe de arma é um roubo. Saca só, galera. Olha ele aqui. Gullinburst. Não sei se é assim que fala. É, deixa eu ver aqui. Eu acho que eu não tenho... Tem uma... Ah, tá aqui. Corvo mecânico. Tá aqui, ó. Essa é a ave nova. O corvo mecânico. Né? E o javali, mano. Vamos dar uma olhada nos dois. Até. Galera, olha só o brabo. Aquele javali que eu havia mostrado pra vocês nos B-Rolls que a Ubisoft mandou. Cara, ele é lindão e brabo, hein? Pelo jeito é brabo. Ó. Mexe com o bichão. Opa. Ó. Segura, peão. Que da hora, cara. Que da hora. Insano. Insano. Beleza. Vou tirar uma fotinha aqui rapidão. E para Sunin, nós temos o pássaro de aço. Bonito também. Olha aí, bem bonito. Diferente, né? E já era, galera. Comentem aí o que vocês acharam do traje, né? Do conjunto Pai de Todos. Tá? Eu quero muito saber a sua opinião. Se você curtiu, se você não curtiu. Qual das peças você achou mais interessante e qual você achou menos interessante? Numa possível vinda pro Reda, né? Qual delas você pegaria, qual não pegaria? E aí, vai jogar Dawn of Ragnarok? Não vai? Conta tudo pra mim aqui nos comentários que eu quero saber, tá? Se você se sentir à vontade, né, e confortável com isso, peço pra vocês que me sigam nas redes sociais. Tá passando aqui na tela e também na descrição tem o link pra facilitar, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!